Ai, minha gente, criança falando palavrão. Por favor, toma conta. Aí você fala o que quiser. Tava falando pra eu calar minha boca. Só porque eu falei que eu tava umas crianças aí. E só porque eu falei das crianças. Eu só falei das crianças. Não, se você quiser, você fala, né, minha criança? Mas. Menino, por que tu me deixava em paz? Então, as crianças tá falando tudo palavrão. Tá mandando eu calar a boca. Eu não sei como os pais brigam. Se fosse minha mãe, ela levaria 2 pauladas na cabeça. A criança mandando eu calar a boca. Agora que eu tô gravando, não vai falar mais nada, né? Aí as meninas no chat. Aí olha ali, ó. Menina velha só atrapalhando meu vídeo. As crianças tudo Ela colocou o rosto do irmão, alguma coisa assim. É por isso que ela tem um negócio de ficar falando com os outros. Né? A criança falando que eu tô atrapalhando o vídeo. Não sei nada. Não entendi nada. Infelizmente eu não tô entendendo nada por causa do seu microfone, moça. Se tu quer gravar um vídeo, tu pega um servidor privado só pra você, pra ninguém ficar atrapalhando. Então, Ninguém é obrigado não, querida. Agora eu tô licença. ô louco, que arrasa. Queria aprender a falar desse jeito com as crianças. Daí, ganhei um amigo lacrador. Gente, eu vou deixar aqui um pouquinho no PV pra ver se ela vai falar alguma coisa. Porque da última vez eu queria ter gravado antes, mas na hora que ela tava falando palavrão comigo, a criança tava tipo falando cala a boca pra mim do nada. E daí, tipo, mano, do nada. Ah, não. E tipo, eu queria ter gravado. Eu queria ter gravado antes pra vocês. E o chat deve estar bugado, mas depois eu coloco. Mas realmente, a menina vai falar uns palavrão aí. Eu queria ter gravado antes pra vocês. Fica rindo, sua vagabunda. Ô, louca! Mano, ela me chamou de vagabunda. Mano, eu falei assim. Mano, ela me chamou de vagabunda. O Roblox não faz nada. Me chama. Pô, a criança me chamou de vagabunda. Finalmente eu consegui gravar. Finalmente consegui gravar um momento dessa criança falando coisas erradas. Eu não sei como não perder o chat, né? Nossa, isso e ela Criancinha falando palavrão em vídeo. Uhum.
Pô, mano, que isso? As crianças hoje em dia estão... Se fosse antigamente, já estaria ajoelhado no milho. Estaria tudo ferrado, levando umas pauladas. Se fosse eu nunca mais ia entrar no Roblox. Já estaria morta. Quê? Mas tá, gente, realmente ela me chamou de vagabunda. Eu não sei como ela perdeu o que ela tá falando. Ela... Mano, tipo... Põe. Ah, não, mano, tipo, não dá. Eu vou continuar jogando aqui. Mas realmente, é criança falando palavrão. Hoje em dia, tá muita gente que criança falando palavrão. Caramba. São elas, porque criança não pode falar palavrão desse jeito. E mesmo que ela me denunciasse, eu poderia explicar que quem estava falando palavrão era a menina. Eu tenho provas, eu tenho esse vídeo aqui. E tipo... palavrão desse jeito. Saiu, infelizmente saiu do server. Desculpa não ter falado tanto, de ter esquecido que eu tava gravando. Nossa, Gente.
Gente, eu vou parar o vídeo por aqui, mas eu vou postar.